Galera, referente a essa máquina LM08, existe a LM08A e a LM08, que é essa aqui. No caso aqui, ó, na hora de você soltar essa peça aqui, que é só você torcer esse ferrinho aqui assim, né? São 3 ferrinhos. Tem que tomar cuidado para não quebrar o transistor. Aqui eu tive que fazer a solda na perninha do terminal do transistor aqui, porque quebrou, né? Aí você tem que dar uma visualização, verificar se esse componente está funcionando, né? Que é o fusível, porque se o fusível queimar, a placa fica inutilizada. Lembrando que muitas vezes a troca dessa placa, na troca dessa placa, a máquina que parou de bater, de girar ali, parou de centrifugar, parou de bater a roupa, muitas vezes na troca dessa placa ela volta a funcionar, tá? Mas não vai gastar dinheiro à toa aí sem ter a certeza, né? Às vezes vale a pena arriscar, de repente, dependendo do quanto, né? Se cobrou. Aqui, ó, você vê que só encaixa de um jeito, ó. O pininho amarelo aqui está demonstrando que o encaixe é assim. E aqui também só encaixa de um jeito, tá? Que é assim, ó. Então você tem aí as outras coisas da máquina. Não se esqueça de colocar essa borrachinha de volta no lugar, né? Os terminais muitas vezes estão com problema na conexão também, que pode atrapalhar, né? Dificultar aí o manuseio da máquina, né? Funcionamento. Aqui são 2 plugs que desencaixam. Tem uma galera que ensina a fazer a medição aí, mas é mais para você ver como é que é por dentro, tá, galera? Então essa aqui é a LM08. Você tem aqui algumas descrições. Não vai dar para ver agora, mas já botei na internet a parte do esquema elétrico, tá aí no meu canal, tá? Mas pra galera aí poder comprar as peças aí, ó, LM08.